Olá, meu nome é Gabriela e você está na ProHunters TV. Hoje, vim mostrar para vocês a lanterna que tem o foco de 360 graus. A FD30 está equipada com inovador refletor óptico. Ao rodar o anel de focagem e o refletor para frente e para trás, você consegue regular o foco com total liberdade. Ela fornece uma saída de 900 lumens e alcança uma distância de 200 metros, utilizando uma bateria 18650. Ela possui dois botões, o traseiro para ligar a lanterna e o frontal para regular os níveis de intensidade. Com seu tamanho incrível, ela gera versatilidade, podendo ser guardada no seu bolso, cinto, colete, fazendo assim com que a FD30 se destaque em tarefas táticas, de pesquisa, acampamento e atividades ao ar livre. A Fênix é conhecida como uma das principais marcas de lanternas do mundo, oferecendo aos seus clientes 5 anos de garantia. Sendo assim, ela é sinônimo de qualidade, resistência e segurança. Agradeço pelo seu tempo. Se tiver algum modelo que você quer conhecer melhor, deixe nos comentários que faremos vídeos como este. Obrigada e até o próximo vídeo.